dia 11 de fevereiro de 1912. Vou fazer agora dia 11 de fevereiro, 96. Minha família para o senhor que eu tenho numa foto que eles tiraram para mim. Da família mais antiga era a nossa família, família Mato, né? Que nós estávamos descendentes de padre. O meu bisavô era padre. Amigo da corrida, de São Rizó. Essa é a família de São Rizó. Essa aqui é meu sobrinho. Esse aqui é ele, Maneco, que está correndo sem camisa, era ele. Que todos os pescadores sabem nadar daqui. É um outro que não sabe. Mas a gente já não tem mais medo, porque já criou-se naquele ambiente, né? De forma que não temos medo, é de frente. É gostoso, viu? O mar é bom, porque quando está bem mansinho, que nem um rio, é bom. Eu mesmo banho no mar, não tomo. Quando o mar está mansinho, ele não gosta de ir, o surfista. Mas quando for amanhã que o mar estiver levantando, aí é que eles querem vir. Para eles é um esporte muito bom, que já estão acostumados, né? E sempre a frequento. É bom, eu também acho bonito também, né? Um ótimo filho, um ótimo pai, um ótimo marido, pela minha nora, que eu vejo que ele cuida bem dela. A base familiar é tudo em todos os aspectos. E ela cuida muito bem dele também. Muito caprichosa, muito amorosa. A família é a base de tudo para qualquer atleta, qualquer esportista. Uma mãe excelente para os meus netos, né? A família unida faz isso. Filhos de bom nível e de um grande potencial atlético, né? O Ohana veio disso mesmo. E o brasileiro tem Ohana já na sua própria cultura. O brasileiro, ela valoriza o conceito família. Então, valorizar o conceito família já é uma coisa brasileira. Valorizar o conceito família dentro do surf é um conceito pupo. O Miguel veio, eu tinha 17, engravidei com 17 anos. A gente quis ter o Miguel, aí veio a Dominique também, que já foi também uma menininha, né, pra balancear aí. O Samuel, eu engravidei ele no Havaí, a gente passou uns 2 meses lá e eu acabei engravidando e voltei e descobri que tava grávida aqui do Samuel. Então a gente quis fazer um casamento havaiano, o normal é casar antes de ter filho. Foi super legal esse lance assim da união e deles verem que, pô, meu pai e minha mãe, né, tem 15 anos juntos e vão casar. E a família ficou todo mundo emocionado, assim, minha mãe veio de Brasília, a mãe dele veio, a família toda veio. E eu achei que eu nem ia chorar, porque eu já tava com o cara há 15 anos. Os primeiros surfistas vieram de um desacompanhamento familiar. Eles precisaram passar por essa emancipação. Eles precisavam enfrentar o surf sozinhos, né? E a contestação da sociedade e a não compreensão, né, dos seus pais. Então há um movimento inverso agora, né, de inclusão familiar no surf. A tranquilidade dos pais favorece, como aconteceu com o Miguel, de ele ter uma passarela para ele fazer o surf com uma exatidão, com a tranquilidade que necessita um atleta, entendeu? Estabilidade familiar, carinho, amor. Uma tempestade, um vento muito forte, a milhares de quilômetros, bateu na superfície da água. O vento basicamente provoca
essa perturbação na água. Ela começa com uma pequena perturbação, mas ao longo de vários e vários quilômetros, essa perturbação vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. E quando vem o vento, vem o mar também, vem a onda. Eles dois vêm junto, são colegas. E a onda é a mesma coisa, você pode ver pelo formato dela, ela tem uma parte que é visível, que é o pico dela. Você tem a outra parte, que é a expressão do espírito, que é vale dela, né? A parte rebaixada dela. Essa maravilha do mundo que Deus nos deu, só nós, os surfistas, realmente conseguimos decifrar o que é entubar e o significado de uma palavra chamada onda. Surfar uma onda é isso. Você entra em transe com a natureza, cara. Completa harmonia. Naquele momento você não pensa em nada a não ser naquilo que instintivamente te pede a cada sessão que a onda vai dando. Eu acho que quem tá no meio do mar sabe o que que é, sabe o que que é você mandar um aéreo, pegar um tubo, você vê tudo em câmera lenta, você vê, parece que o mundo para. Você, na hora que você tá no ar, você olha e fala, nossa, tô no ar, aí você olha pra todo mundo, aí desce. É uma relação muito... muito íntima, você com a onda, a sua leitura da onda, você pegar um tubo, você viver aqueles segundos como se fosse uma eternidade. O grande lance do surfista é que ele está lá no momento em que a onda entrega a sua alma ao universo. Que ele fosse eletricista, igual o pai, pedreiro, eletricista, essas coisas. Nada de surf. É a primeira prancha de surf que eu ganhei aqui nessa praia. Eu corri o campeonato com a prancha emprestada e eu não tinha prancha. Eu ganhei essa prancha nesse campeonato que foi realizado aqui. Era o paulista profissional, eu tinha só 15 anos. O primeiro campeonato que ele não falou pra nós, quando ele veio e veio com o troféuzinho desse tamanhinho assim. Pequenininho, né? Mas ele, quando ele chegou aqui, ele falou, eu falei assim, ah, nem ele falou, né? Eu nem acreditei, assim, não deu importância, né? Mas para ele foi muito importante. E acabei ganhando a picuruta numa final histórica, que eu peguei uma esquerda lá e vim parar aqui, ó, quase nesse canto aqui, ó. Era simplesmente um cara meio acanhado ali, envergonhado, tentando querer ser mais um no mundo do surf. E tive a oportunidade de competir com ele. Ele, nesse campeonato, ele se sagrou campeão. Se ele tivesse ouvido, a minha mãe não quer, meu pai também não quer, ninguém na família é, né? Você é, né, esportista, mas ele batalhou também. Foi muita força dele, muita força de vontade, porque a gente não tinha condição de comprar uma prancha para ele, né? Graças a Deus, ele tem bastante prancha. E na época, porque agora você vai ter que parar de surfar, né? Para você poder... sustentar a família, com o emprego que seu pai tinha. Eu falei, não, mas não dá, eu quero seguir o meu sonho, né, que é ser surfista. Eu acho que todo mundo falou, não, você tem que ser surfista, você não pode querer ser pedreiro agora. Também se ele fosse eletricista igual o pai dele, era muito bom, né, porque o pai dele era um bom eletricista. Você tem uma carreira melhor como surfista do que como... pedreiro eletricista. Agora é profissão, né, surfista, mas antigamente não era. A gente via assim uma profissão muito de gente que não é. Daí eu fui em frente, meu patrocinador na época falou, não, agora você vai virar profissional, vou te pagar um salário e com esse salário você vai sustentar a sua família. E acabou acontecendo isso. Hoje é o Wagner, é o cara que é o mais antigo, top 16 do circuito brasileiro. Isso para mim é o maior prazer em falar que sou amigo dele, porque eu fiz parte dessa geração. E o Wagner veio de uma geração a qual ele se destacou no campeonato em Porto Rico. Pô, ele foi da equipe do Teco Padarati, do Fábio Gouveia, do Pio Pereira, enfim, Zé Paulo. Ele é um cara que se destacou no meio de todos esses. E muitos desses já estão parando. E o Wagner ainda continua levando o nome dessa geração. Chegar até hoje arrebentando e estando aí nas cabeças do circuito brasileiro profissional. Ele era daquela geração que estava ali realmente para tentar botar a bandeira do Brasil lá no topo, porque a gente tinha nossos ídolos
das gerações anteriores, como Picuruta, Tinguinha, caras que começaram a correr o circuito, mas não tinha o apoio que a gente conseguiu daquela época ali em diante. Essa geração foi, eu acho que, a primeira geração de surfistas realmente profissionais no Brasil, porque até então eram surfistas que eram tidos como profissionais, mas eles não tinham aquilo como profissão, porque não se ganhava dinheiro. E foi a partir da nossa geração que criou-se a figura do surfista profissional. Eu sempre admirei ele, principalmente o backside dele é muito forte, ele dá umas batidas realmente bem radical, isso que faz a diferença até de outros surfistas até hoje no circuito brasileiro, que quando cai numa bateria com ele, pode ter certeza, se tiver aquela esquerdinha, um metrinho e meio, pode ter certeza que o Vala vai soltar aquela rabetada ali que vai colocar o adversário pra correr atrás ali na bateria. Pouco na onda, cavou na base, primeira batida vertical do Pupo, cava de novo, rasga, joga água, olha a resposta dele. Wagner Pupo, uma salva de palmas. Leva mais um título super importante pra sua carreira. Mandando forte na primeira manobra, uma bela linha de surf, mostrando esses 16 anos de profissional Wagner Pupo. Primeira viagem internacional do Wagner, que foi para o México, para Puerto Escondido. E a primeira vez fotografado com uma sete pés na mão, que ele não sabia nem que era uma prancha sete pés. Por sinal, esse número nem existia no cronograma, no quiver dele. Basta dizer que o apelido é Vala, imagina uma sete pés com Vala. Só... Mas a gente ficou até meio abismado, porque foi o melhor tube ride ali naquela época, ali de Porto Escondido. O Fluir publicou 24 páginas de Zigatella Point, com um pôster de uma sequência alucinante tua, né? Chamaram a gente na edição para ver as fotos, a gente ajudou a escolher. Na época, assim, para mim foi uma coisa que eu, totalmente fora da minha realidade. Eu era de Itanhaém, numa cidade pequena, não tinha acesso a nada disso. O Miguel tá indo arrumar as pranchas ali para ir para Portugal, né, pro Mundial. E o Wagner tá embarcando também pro Super Surf, pro Saquarema, né? E eu e a Domi vamos ficar aí. Fica um vazio, né? Porque a família tá sempre unida e a gente tá acostumado a ir junto, mas aí quando não dá, não dá, né? Eu fico aí cuidando deles, da Domi e do Samuel, que também estão engrenando aí no mundo do surf, logo logo vão dar trabalho aí também. E aí a minha função é essa, levar eles para treinar agora. Samuel e a Dominique, eles também têm um sonho de competir, né? Então é isso aí, eu vou fazer minha parte aqui de mãe. O mundo do surf é isso. Vai e vem, né? Tchau e oi! Eles sempre ficam aqui, para nós é um prazer eles virem aqui. O Jadson vem desde pequeno, é amigo do Miguel, como um irmão, né? Desde criança eles viajam junto e é bem legal isso aí. O Ítalo é a primeira vez, mas acho, creio eu, que vai ser a primeira de muitas, né? Que nem o Jadson, desde que ele entrou na Ocra, acho que ele vem aqui para casa, porque a primeira vez não surfava de roupa de borracha, não caía na água quando a água estava gelada. Mas sempre veio aqui pra casa, pegou altas ondas, que ele... Essa sorte é impressionante dele, que eu não sei como, que toda vez que ele vem, sempre quebra altas ondas. Lá é uma casa que eu posso ir lá com relaxo, fico tranquilo, a Giane me trata como filho, o Wagner, muito sangue bom, sempre eu surfar com ele, treinar com o Vale, ele fica te dando os toques, certeza, isso é uma vantagem que nós temos. Sou de Natal, eu moro em Baia Formosa, nas direitas, BFSB, o nome aqui. Pô, é muito bom, né, tá com a galera, sempre junto. Ainda mais com o Wagner aí, com a galera, a Dominique, o Samuca, o Miguel, o Jadson. Tô muito feliz de estar com a galera. Acabei de vir do México, pegamos altas ondas. Olha lá, aquele ali não... chegou do México ontem, nem ligou pra mãe ainda. Aqui a gente tenta ser pai e mãe. Cuidar dele, liga pra mãe, eu mando ligar pra mãe. Porque quando o Miguel viaja, ele não liga. Eu gosto de fazer. É bom, né?
Esses moleques, é mó vida, é mó ânimo, né, pra gente, né? Uma razão de viver, assim, ter eles aqui, assim. Porque eles são, sabe, positivo, não vamos ganhar, vamos surfar. Pra gente é um incentivo de vida, né? Um exemplo de vida pra gente, porque às vezes a gente tá desanimado, pá. Aí eles vêm, botam mó pilha. Vai, tia, vai, tia. Essa relação pai e filho no surf é a transmissão de uma herança, né? É a transmissão dessa paixão. É você proporcionar ao seu filho as mesmas sensações intensas que você experimentou. Este peixinho é uma salva de palmas para o Marinha Miguel Lobo! E agora poder ver no filho dele, né, todo esse talento unido a um certo arrojo do surf moderno, mas ao mesmo tempo ele traz muito aquilo do pai, de aquela serenidade na competição. Ele é um garoto de final. Não é um surfista, é um surfista de nível, que vai fazer igual ou melhor que o pai. Por quê? Porque hoje ele tem melhores condições que o Wagner teve. Já vi ele surfando algumas vezes, tem bom para pegar tubo, para dar aéreo, para dar um rasgadão, ele tá bem completo. Eu acho que se seguir os caminhos do pai aí, vai dar um grande surfista pro Brasil, com certeza. Pô, meu pai tá buscando acompanhar isso, eu acho que ele é um exemplo de pessoa assim, por estar se esforçando ao máximo, de estar acompanhando essa geração que tá evoluindo muito rápido. Ele não tá deixando passar, ele quer acompanhar até o final. Todo dia ele me pergunta como é que faz uma manobra, todo dia ele pergunta do aéreo de novo, que ele ainda tá tentando, ele não conseguiu. Mandar um aéreo, mesmo, um aéreozão, ele manda os aéreozinhos dele, mas ele quer mandar o aéreozão. Acho que ele só vai parar a hora que ele não, o físico dele não deixar mais ele acompanhar. Mas a mente dele vai acompanhar até a parte que desce. Pra mim é o meu ídolo máximo, assim, no... Não existe Joe Parks, não existe Mick Fanning, nem Kelly Slater. Acho que ele, sem dúvida, é o melhor pai do mundo. Pretendo ser uma surfista profissional, seguir o caminho do meu pai, do meu irmão, viajar o mundo, conhecer lugares bonitos. Amo minha família, amo esse esporte, então pretendo continuar nele até o fim da minha vida, isso aí. Surfistas mais antigos parecem sempre primar por isso, para que os seus filhos continuem cultivando essa prática, esse estilo de vida, e levando os filhos nas competições e nas viagens. Então é muito forte essa questão do acompanhamento familiar. Mais, amor, mais, mais. Eu nunca quis trabalhar fora para ficar junto com eles, assim, de curtir, sabe, fazer um castelinho na areia, sabe, acompanhar mesmo, assim. Então eu acho que isso ajudou muito também, né, a união da família. Eu acho que Deus está ali, sabe, nesses pequenos momentos, porque a gente fica esperando grandes momentos, e os grandes momentos são esses, na verdade, de estar andando junto, de estar vendo seu filho pegar primeiro tubo, ou dando a primeira batida, ou dando o aéreo que inventou. Eu acho que os grandes momentos da vida estão aí. O Samuel, a gente vê ele pegando onda, dentro da cabeça dele já sabe o que se faz, só de ter força física e mental para poder realizar. O Samuel veio para dar continuidade na família, né? Você não tá entendendo, mano? Eu quero surfar!
eu vejo assim, a gente... Ah, eles indo viajar pro circuito, levando a sua esposa, e eu fico com os netinhos amarradão, sabe? Eu quero ser uma avó bem presente. Eu acho que eles vivenciaram todo o tempo isso dentro da própria casa, a presença do pai, da mãe, pessoas carinhosas. Eu acho que eles querem realmente isso para a vida deles. Eu acho que a gente dá um exemplo de... Porque a família é a base de tudo, né? E a gente vê muito aí fora, porque assim, não adianta você se separar, as lutas vêm do mesmo jeito, mesmo se você casar de novo, né? Então eu passo isso pra eles, né? Que as lutas vêm, mas não adianta você mudar de marido, não adianta você mudar de mulher, que vai vir outras lutas. De outras formas, de outras maneiras, formas, com outra pessoa, né? Então é melhor ficar com esse, e aí esse aqui eu já conheço os defeitos. Aprendeu, né, com o pai? Tenho medo de choque, mas desligar a disjuntura eu mexo. Trocando uma ideia. Oi. E cadê o resto? Ficaram. Ficaram, mano. Lá que a gente... Tudo tchau. Bem, filho? Projeto que agora entrou na prefeitura. Tô pegando o pessoal tudo de idade pra remar, pra arrumar atividade. Então tu vê, canoagem, surf, coisa que era tudo marginalizado, hoje tá levando a galera tudo pra praia. Os marginal começaram a ser solução, né? Deu certo os marginal. Carro, senão ele não vai, mano. O cara tá subindo.